Rádio Brasil FM, a rádio que conquistou o seu coração. Você está ouvindo aí, você ouviu o Kid de Abelha, né? Como é que é a nossa música mesmo? É, não, deixa eu pegar aqui. Como é que eu vou embora? É 21 horas e 33 minutos, oferecimento de Beijão de Coda 1, informa a hora certa. Horário brasileiro de verão, 21 horas e 33 minutos. Vamos atender aqui o pedido da Sueli, da Vila São José, a Pedro Amado Batista, casamento forçado, e oferece para os filhos Liliane, Denis, Lilian, Aline, Laine, também para o filho David e também para o Aldo. Muito obrigado. Então vamos de casamento forçado com Amado Batista. Transbrasil sempre 1.3. Repita, 5200046. Ligue, faça seu pedido musical. Muito bem, você está na Transbrasil FM, a rádio que conquistou o seu coração. Vamos atender aqui o pedido da Anitta, né? A primeira ali, não, essa aqui, né? Essa aqui que é a primeira, vamos lá. A Cláudia, vamos atender o pedido da Cláudia do Santa Fé, lá da Chácara do Conde. Ela pede o sucesso de Leandro e Leonardo, Vou Onde Você Estiver. E oferece para a Dona Val, obrigada pela música que nós estávamos ouvindo aqui, viu, Dona Val? Ela estava ouvindo a música que você ofereceu para ela, né? Ela estava oferecendo a música para você. E também oferece para a Karine, Cláudia, Letícia, especialmente para o Ronaldo. Agora sim, o pedido da Anitta, Anitta do Jaceguava, Jean e Giovanni, o grande amor da minha vida, oferecendo para os filhos Claudineia, Cláudia, Claudete, Ditinho, Dilinho e a irmã Sueli, e também para o esposo João. E especialmente para o marido Brasílio. Brasílio é o marido da Anitta e a Sueli, o esposo, é o João. Vamos lá, então vamos a 101.3. Ligue 5200046. Repita, 5200046. Ligue, faça seu pedido musical. É a Transbrasil, a rádio que conquistou o seu coração. E Beijão de Coda 1, informa a hora certa. 21 horas e 37 minutos, horário brasileiro de verão. E vamos de Leandro e Leonardo. Thank you.
Sucesso pra você. Um rapidinho com apoio cultural e volta em seguida. Costa, você e a Transbrasil aqui ligados. É, vamos lá. 21 horas e 50 minutos, oferecimento de feijão de corda 1. E vamos atender aqui o pedido da Séria da Vila São José, que pede o sucesso do Zezé de Camargo e Luciano. Cada volta, cada vez aqui, vou pegar aqui no CD, como é que é? Cada volta é um recomeço, né? Ela oferece para todos que estão na sintonia. Também vai essa mesma música para a Fátima do Grajaú, que oferece para o marido João Gomes. E eu volto para sortear os convites do Recanto do Espetinho. Transbrasil 101.3. Mais uma vez não esquece tudo que você me fez. Eu volto pra esse amor insano sem pensar em mim. Pra recomeçar, já sabendo o fim. Mas é paixão, e essas coisas de paixão não têm explicação. Simplesmente se entregar, deixar acontecer. E sempre acabo me envolvendo com você. Nesses encontros eu insisto em te encontrar, como se eu partisse já pensando em voltar.
A sua melhor opção dançante no seu final de semana. Todas as sextas, sábados e domingos, você vai curtir o melhor do forró, sertanejo e axé, ao vivo, ao som das melhores bandas da região. Mulheres não pagam nada. O Recanto do Espetinho fica na Avenida Senador Teotônio Vilela, 7770, no Recanto Campo Belo, a 5 minutos da Cidade Dutra. Agora, sob nova direção, Recanto do Espetinho. Brasil 101.3. Muito bem, 20 horas e 55 minutos e agora chegou a hora do grande sorteio aqui do Rancho do Espetinho, que, atenção, hein? O Recanto do Espetinho inaugurando a casa mais badalada, Recanto do Espetinho, hein? Não esqueça esse nome, Recanto do Espetinho inaugurando a casa mais badalada da Zona Sul, com música ao vivo sexta, sábado e domingo. Apresenta dia 4 de dezembro. O grupo, né? Banana Split, vocês conhecem, né? São